Hoje vamos ver a arte nas letras e nas músicas de Raul Seixas. A hora do trem passar. Você tão calado e eu com medo de falar. Já não sei se é hora de partir ou de chegar. Onde eu passo agora não consigo te encontrar. Ou você já esteve aqui ou nunca vai estar. Tudo já passou, o trem passou, o barco vai. Isso é tão estranho que eu nem sei como explicar. Diga, meu amor, pois eu preciso escolher: apagar as luzes, ficar perto de você, ou aproveitar a solidão do amanhecer para ver tudo aquilo que eu tenho que saber. Você tão calada e eu com medo de falar. Já não sei se é hora de partir ou de chegar. Onde eu passo agora não consigo te encontrar. Ou você já esteve aqui ou nunca vai estar. Tudo já passou, o trem passou, o barco vai. Eu também vou reclamar. Mas é que agora, para fazer sucesso, para vender disco de protesto, todo mundo tem que reclamar. Eu vou tirar meu pé da estrada, eu vou entrar também nessa jogada. E vamos ver agora quem é que vai aguentar. Porque eu fui primeiro e já passou tanto janeiro. Mas se todos gostam, eu vou voltar. Tô trancado aqui no quarto de pijama porque tem visita estranha na sala. Aí eu pego e passo a vista no jornal. Um piloto roubou MiG. Gelo em Marte, diz a Viking. Mas, no entanto, não há galinha em meu quintal. Compro móveis estofados, me aposento com saúde pela assistência social. Dois problemas se misturam, a verdade do universo, a prestação que vai vencer. Entro com a garrafa de bebida enrustida, porque minha mulher não pode ver. Ligo o rádio, ouço um chato, que me grita nos ouvidos. Pare o mundo que eu quero descer. Olho os livros na minha estante, que nada dizem de importante. Serve só para quem não sabe ler. E a empregada me bate foto me explicando que tá tudo torto, que já não sabe o que vai dar para mim comer. Fala em nuvens, passageiro, mando ver qualquer besteira. E eu não tenho nada para escolher. Apesar dessa voz chata e renitente, eu não tô aqui para me queixar e nem sou apenas o cantor. Eu já passei por Elvis Presley, imitei Bob Dylan e já cansei de ver o sol se pôr. Agora eu sou apenas um latino-americano que não tem cheiro nem sabor. E as perguntas continuam sempre as mesmas. Quem eu sou, de onde venho e aonde vou? E todo mundo explica tudo, como a luz acende, como um avião pode voar. Ao meu lado um dicionário cheio de palavras que eu sei que nunca vou usar. Mas agora também resolvi dar uma queixadinha, porque eu sou um rapaz latino-americano que bem sabe se lamentar. E sendo nuvem passageiro, não me leva nem à beira disso tudo que eu quero chegar. E fim de papo. Depois vocês vão ver Cowboy Fora da Lei, onde o Raul fala claramente da política. Política parece que não é para ninguém. Tu és o grande amor da minha vida, pois você é minha querida, e por você eu sinto calor. Aquele seu chaveiro escrito Love ainda hoje me comove, me causando imensa dor. Eu me lembro do dia que você entrou no bode, quebrou minha vitrola e minha coleção do Pink Floyd. Eu sei que eu não vou ficar aqui sozinho, pois eu sei que existe um careta em meu caminho. Ah, nada me interessa neste instante, nem o Flávio Cavalcante, que ao teu lado eu curtia na TV. Na TV. Nessa sala hoje eu peço arrego, não tenho paz, nem tenho sossego. Hoje eu vivo somente a sofrer, a sofrer. Até o filme que eu vejo em cartaz conta a nossa história, e por isso eu sofro muito mais. Eu sei que dia a dia aumenta o meu desejo. Não tem Pepsi-Cola que sacia a delícia dos teus beijos. Ah, quando eu me declarava, você ri no auge da minha agonia. Eu citava Shakespeare. Não posso sentir cheiro de lasanha. Me lembro logo das casas da banho, onde íamos nos divertir. Mas o meu sansuga rádio gradiente só toca mesmo em embalo quente, para lembrar do teu calor. Então voltei com a moça lá do Pierre. Quando para eles é careta, se alguém fala de amor. Na faculdade de agronomia, numa aula de energia, bem em frente ao professor, eu tive um xilique desgraçado. Eu vi você surgindo ao meu lado,
no caderno do colega Nestor. É por isso que de agora em diante, pelos 5 mil alto-falantes, eu vou mandar berrar o dia inteiro que você é meu máximo denominador comum. Eu que já andei pelos 4 cantos do mundo procurando, foi justamente no sonho que ele me falou. Às vezes você me pergunta por que que eu sou tão calado, não falo de amor quase nada, nem fico sorrindo ao seu lado. Você pensa em mim toda hora, me come, me cospe, me deixa. Talvez você não entenda, mas hoje eu vou lhe mostrar. Eu sou a luz das estrelas, sou a cor do luar, eu sou as coisas da vida, eu sou o medo de amar. Eu sou o medo do fraco, a força da imaginação, o blefe do jogador. Eu sou, eu fui, eu vou. Eu sou o seu sacrifício, a placa de contramão, o sangue do olhar do vampiro e a jura de maldição. Eu sou a vela que acende, eu sou a luz que se apaga. Eu sou a beira do abismo, eu sou tudo e o nada. O que você me pergunta, pergunta, não vou lhe mostrar. Que eu sou feito da terra, do fogo, da água e do ar. Você me tem todo dia, mas não sabe se é bom ou ruim. Mas sabe que eu estou em você, mas você não está em mim. Das telhas eu sou o telhado, a pesca do pescador. A letra A tem meu nome, dos sonhos eu sou o amor. Eu sou a dona de casa, dos pegue-pagues do mundo. Eu sou a mão do carrasco, sou raso, largo, profundo. Eu sou a mosca da sopa e o dente do tubarão. Eu sou os olhos do cego e a cegueira da visão. Eu sou a marca da língua, a mãe, o pai, o avô. O filho que ainda não veio, o início, o fim e o meio. O início, o fim e o meio. Eu sou o início, o fim e o meio. Veja bem, essas músicas do Raul foram feitas com Paulo Coelho. Daí a profundidade das letras. Não é só uma canção bonita, mas tem letras muito profundas. Espero que tenham gostado desse vídeo. Vamos aprofundar mais a obra de Raul Seixas em outros vídeos. Se inscreva para dar mais conotação ao canal. É tudo que precisamos para continuar, né? Espero que vocês tenham gostado e se inscrevam e convide os colegas a se inscrever também. Até o próximo vídeo nesse mesmo canal.